I don't know if you can hear me, but I made it across. It's really bad here, Verlaine. I think there's something here. De acoplagem foram acionadas. Certo, agora encontrei a sala de controle superior.
Acho que posso usar o dispositivo de manutenção. Se eu achar um traje espacial, ainda posso chegar aí. Tenha cuidado, Ripley! É isso! O sistema do cabo umbilical foi removido devido à desativação. Por favor, procure ajuda com o engenheiro Sixon qualificado. Droga!
faço? Saia pela câmara de ar com o traje espacial até a plataforma de manutenção. Agranda os explosivos no desengate de emergência. Depressa! Sebastopol está caindo rápido. Não vou te decepcionar. Thank you.
Verlaine, tô a caminho da ponte de comando. The network will pick me up. Signing off.
signing off.